Olá, pessoas! Vocês sabem quais são os tipos de instrumentos musicais que existem? Não? Então, depois da vinheta, eu vou contar. Então, basicamente, existem três tipos de instrumentos: cordas, sopro e percussão. Hoje eu só vou falar sobre os instrumentos de corda. Basicamente, os instrumentos de corda são todos aqueles que possuem cordas. O som é formado através da vibração dessa corda, que pode ser provocada pela fricção, percussão ou a corda ser pinçada. Aí já vem, dentre os instrumentos de corda a gente tem três tipos: os instrumentos de cordas friccionadas, percussivas ou dedilhadas ou pinçadas. Dedilhadas e pinçadas meio que são quase a mesma coisa. Bom, os instrumentos de cordas friccionadas são todos aqueles que sofrem uma fricção através do arco na corda. Esse tipo de instrumento em geral é riquíssimo em sons harmônicos e são todos aqueles instrumentos da família ali, vai do violino, violino, viola, o violoncelo, a rabeca, enfim, eles produzem som através dessa fricção do arco. Porém, assim, na verdade, qualquer instrumento de corda, né, qualquer instrumento que tenha corda, você pode pegar um arco e friccionar a corda, ela vai soltar algum tipo de som, mas não que a gente toque, por exemplo, um violão com um arco. Os instrumentos de corda percussiva são aqueles em que a corda é atingida por uma baqueta ou um martelo, e este é o caso do piano e do berimbau, por exemplo. Já os instrumentos de corda pinçada são todos aqueles que você pode dedilhar com os dedos ou usar uma palheta ou um pé, plectro. Dentre os instrumentos que usam os dedos estão o violão, a viola caipira, o contrabaixo. Já aqueles que usam uma palheta, né, estão a guitarra elétrica, o banjo e o plectro, o cravo, aquele instrumento antigo, sabe? Ele usa plectro para pinçar as suas cordas. A gente, inclusive, já falou sobre instrumentos de cordas dedilhadas lá no nosso blog, contando a origem do violão. Então eu vou deixar aqui na descrição, caso você queira ver. E aqui no nosso canal a gente já fez vídeos sobre alguns instrumentos de corda, como a viola caipira e o violino barroco. Também vou deixar tudo na descrição para você ver. Então é isso, pessoal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo e até mais. Tchau! Dá para tocar?